Beleza, eu tô agora no meu Vigen desligado e vamos dizer que você tá no servidor multiplayer que não tem a sua rota do Vigen pré-definida e você precisa fazer isso, vamos dizer assim, entre aspas, na mão. Então você pode criar seu plano de voo, carregar isso no cartucho, inserir o cartucho ali, ligar o avião e você vai ter os waypoints pronto para você ir voar. Então, para você fazer isso, você abre o F10 e eu vou fazer o seguinte plano de voo. Vou decolar de Sukhumi, eu vou até aqui embaixo no rio, atacar o navio, colocar um waypoint de referência aqui e voltar e pousar em Senac. Então, para eu criar os waypoints é da seguinte forma. Primeiro eu vou criar o waypoint B1 nessa ilha. Então eu venho aqui do lado esquerdo, selecionar Mark Label. No meio da ilha eu vou colocar B minúsculo 1. Agora em cima do navio eu vou colocar. Não aparece o navio, mas ele está bem no centro desse retângulo vermelho. Mark Label M2. Lembra, como é o waypoint de ataque, é M, não a letra B. E o próximo que eu vou colocar aqui é o waypoint de retorno para alinhar, para pousar com o Senac, bem aqui no fim desse rio. Então, mais um Mark Label. Clico aqui. B3. Então, aqui eu tenho os três waypoints, né? Vou decolar de Sukhumi, B1, M2, P3, pousar em Senac. Agora aqui, você vai apertar Shift da direita cá para abrir o Kneeboard. Vai virar com o botão para virar a página até chegar assim nas opções de Ground Crew e você vai ver que tem Data Cartridge Selected, não tem nenhum. Então, Ctrl Shift C e você vai trocando entre os Data Cartridges, os cartuchos, até você achar aquele gerado por você. Opa, passei, é o 12. Ó, Cartridge for Marks no F10 by New Callsign, que é meu nome, ainda não mudei. E você vê a data que foi criado, né? Que foi nessa data, nessa hora. Então, contém três marcas, é esse aqui que eu vou colocar. Então, para isso, eu venho aqui atrás, ponho o cartucho. É esse o cartucho que eu coloquei, com os waypoints que eu selecionei. Shift da direita cá para fechar. E vamos ligar o Vigen e conferir se está tudo certo. Pronto, o computador de bordo ligou. Mesma coisa que eu fiz no tutorial de como ligar o Vigen, a gente precisa colocar os dados de aeroporto de partida, então vira para Heflola, chaves de entrada de dados, 9099 LSSKU. Ele vai registrar, vai piscar, quando tiver tudo zero, registrou. Dados de entrada e saída para Alt, vira para Acquisition. Eu preciso colocar um aeroporto de chegada. Lembra que eu falei que eu quero pousar no aeroporto de Senac, Coke? Então, vou procurar aqui. Shift K, virar a página e procurar aqui o aeroporto Senac, Coke. Então, cadê? Aqui, Senac. Você tem as instruções aqui, Shift da direita, page up, page down, para você ir mudando os aeroportos do mapa. Então, Shift da direita, page up, eu achei aqui, Senac Coke, é 9012. Eu vou fechar. Eu vou colocar aqui, Heflola in 9012 e aeroporto de chegada. Pronto. Ataque pós. Vir aqui para saída. Se a gente apertar Shift K e virar a página para o original, a gente vai ver o nosso plano de voo. Tá tudo aqui. Então temos o aeroporto de partida, B1, M2, B3, Landing. Tá aqui as informações. Se eu fechar essa página, a gente pode conferir também quando a gente seleciona B1, ver que está uma distância grande. Seleciona B2, que é o ataque, está uma distância maior, B3 e assim por diante. Então vamos voltar para LS, começar a taxiar. Runway 30, então vamos para pista 30.
Está 30. Cheguei aqui, estou alinhado com a pista 30 graus. Vamos ver se é isso mesmo no computador de bordo. Vir aqui para Banagrams. 2964. É 30 graus, 300, né? Ó. Tá um pouco menos de 300, na verdade. Então é 296,4. É isso mesmo. Então tá certinho. Então, ligar aqui para navegação. Ligo o freio. Potência máxima. Solto o freio. Vamos decolar. Já mudou para o waypoint B1, que vai estar à minha esquerda. E lá vamos lá para ele. E o resto, vocês já sabem. Isso aí, pessoal. Espero que tenham gostado. É um vídeo chato, complicado, mas alguém tinha que fazer. Espero que tenham gostado. Espero que ilumine isso para vocês quando forem jogar de Viggen. Compartilhe com seus amigos que também tem Viggen. E vamos voar.